provar nossa nova carne. Chamamos especialistas no assunto. Tem um queijo dentro do hambúrguer. Tem o queijo. Você consegue sentir o sabor de churrasco. Isso aqui é sucesso. Hoje não tem só cheirinho, cara. O que você tá assistindo, meu bebê? Essa cara sua. É o novo Prime Blend Cheese, o expert. Assistindo Animal Planet? É? A Amazônia está com Tá fechando o zoinho, amor. os desmatamentes Olha lá. ilegais estão destruindo um dos nossos Ê, vidão, hein? e agora esse crime Eita, deitado no colo do pai, assistindo Animal Planet. decidido para secas prolongadas, combater as mudanças climáticas e proteger Oi? o futuro e o de nossos Paralisou. Precisamos parar essa destruição. Ligue para 0800 545 Oi, como é que ele dormiu? ou acesse Com as patinhas abertas. Dormiu? Dormiu. e agora para o Greenpeace. Há 20 anos, Pois é, é assim. trabalha pela proteção da Amazônia. Isso aí, é importante que a gente trabalha, se mata. E mobilizamos Mas a raçãozinha dele de castrado tá lá, né, filho? agir agora. Junte-se a nós e ajude a proteger a Amazônia É? por um pouco mais que R$1 por dia. Bigode do janeiro. É a hora de salvar a Amazônia. E para Ó, sempre. boquinha rosa, ó. 56, temperatura extrema. Boquinha rosa. 0% de água. Planeta Nariz 3, rosa, ó. sem rastro de terra. Tempestade de pó de magnésio. Sobrancelha do janeiro, ó. Em outros planetas, Isso